hora de falar de conforto, direto aqui da Sandra Tese. E hoje a Sandra vai falar de para homens e mulheres, não é, Sandra? Sim, é que a gente sempre tem homens e mulheres, né? A gente fala muito pouco masculino. É verdade. Esse é giganete. Esse é shortinho ou é calça? Não, é tudo shortinho. Tudo já verão, é. Tudo verão. Bem fresquinho, bem geladinho. Shortinho, é. Os liganetes são os mais caros, né? Liganete viscolaica. 165. Mas mesmo esse assim daqui, tem um preço muito bom. Algodão. Eu adoro esse listrado. 125. Tá. Ah, tem um de regata. Tem um de regata que pediram bastante. Olha aqui. Que bom. Esse daqui também é algodão. Tá. Já dá pra ter adiantando já uns presentes de Natal, já, né? Já tô vendendo. 109. Olhem que bom, gente. Regata. Regata bem de algodão. Olha esse aqui. Que diferente, ele tem uma estampa já mais moderna, não é? Esse daqui, às vezes eu compro umas coisas assim mais moderninhas, porque tem muito rapaz, né? Claro! Aí eu achei que você tiver um shortinho, Sandra. Vamos ver o preço dele. Agora. É porque fica escorregando. 175. 175. É, porque é o liganete. Se vocês vissem a delícia disso aqui. É o melhor liganete que tem, né? O da Amine, né? Ela só trabalha com o melhor. Melhor, é verdade. Sandra, e esse vestido regata aqui, liganete. Essa regata de liganete, estampa tá linda, né? Tá linda mesmo. Super gostosa. Essa aqui, quanto? 142. 142. Esses preços são à vista? Não, dá pra fazer parcelado, né? Aí, olhem esse café. Esse café tá lindo, isso aqui dá pra sair na rua com ele, Sandra. Tá lindo esse Olhem que peça linda. Nesse liganete, também. Não, tá maravilhoso. Isso aqui tu bota com uma sandália e sai direto. Sai direto, é. Tá lindo, olhem que lindo. Todo de liganete também. De liganete também. Daí aquelas que já querem uma peça mais comportadinha. Essa daqui é visco. Uma malha bem fininha, não é? É bem boa pra essa época. Essa é visco, viscolaicra. Aquele lá a gente falou o preço? Esse daqui, não. Não, né? Esse daqui é 199. Tá. E esse aqui... 139. Olhem que lindo, gente. Olhem esse aqui, a delicadeza dessa fitinha aqui no degote, com um barrado. Este aqui está, vamos ver o preço, 138. Ai, que lindo esse aqui! Ai, eu acho lindo isso daqui, ó. Tá lindo. É um café também. Olha que bonito, gente. Esse tramado na frente. Tá lindo. Né? 135, 138. Esse daqui também é aquela malha flamê, que é também... Que a gente fica bem à vontade, 149. Não é, Sandra? Daí os girassóis, para alegrar o nosso dia. Girassol e margarida. Olha que lindo. Tem os... Esse 149. Daqui. Esse aqui tem um chinelinho. Todos eles, gente, tem um chinelinho para fazer a composição, né? E esse daqui também tem o short doll. Esse aqui é um vestido. Esse é um vestidinho. Olhem que lindo. É um... Pra sair na rua. Dá até pra sair na rua, né? É saída de piscina, né? Sim. Eu uso na rua, né? Mas com certeza. 139 também. Esse aqui... Esse daqui é 100% algodão. Este é 99. 99. E, por último, nós temos esse listrado aqui, que é uma fofura, né? Uma fofura, 115. Esse aqui é viscolaica. Então, ó, dá pra se vestir bem direitinho em casa, não é? Sem transparência, pra ficar confortável, não é, Sandra? Chinelinhos. Esses chinelinhos que chegaram agora, esses chinelinhos, tinha uma fábrica que parou de fazer, então agora a chinelar pegou a modelagem e tá muito mais bonito do que... São chinelinhos que dá até pra sair, metalizados. É, e esse não aqui, é? Ó. Olha esse aqui, confortável. Tem branco com marinho. Ele é todo branco com malha. Com dourado e branco com marinho, dourado e prateado. É isso aí, gente. Quanto é esse aqui, Sandra? 118. E esse? 118. Ó, um excelente presente. A Sandra Tese fica aqui na Ramiro Barcelos, na Galeria Vila Rica, quase esquina com a Praça Júlio de Castilhos. E nós queremos você aqui, porque aqui você encontra qualidade e preço super bom.